aconteceu com o shopping, a gente precisa descobrir o que foi. Eu tenho cachorros tão comportados que saca só. Shopping, 3, 2, 1, deita! Oh! Shopping, 3, 2, 1, levanta comigo! Oh! Tá, agora a gente vai dormir porque amanhã é dia, hein, Chopi? Amanhã é dia de você comer petisco, é dia de você pegar os teus doguinhos aí e levar pra passear. Ai, dia de sol, hora de levantar. Que horas são, que horas são, que horas são, que horas são? Meu Deus, são 10h24, eu tô muito atrasada. Eu tinha prometido pro Chopi que eu ia levar ele pra passear agora, às 10h30 da manhã. A gente tá muito atrasado. A gente tá realmente muito atrasado. Ô, Chopi, leva o teu cachorrinho. Cadê o Chopi e os filhotes dele? Tem dois filhotes do Chopi. Chopi, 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 Chopi. Será que o Franklin levou o Chopi pra passear? Eu vou ligar pro Franklin pra saber. Vamos, Franklin, atende o telefone, Franklin. Vamos, atende o telefone. Oi, Franklin. Oi, mano, eu falei pra você não me ligar agora, eu ia estar ocupado. Tá, mas você levou o Chopp com você? O Chopp e os cachorrinhos, você levou com você? Eles estão com você? É claro que não, né? A gente combinou que você ia levar eles hoje. Tá, eu sei que a gente combinou isso, mas é que eles não estão aqui em casa. Como assim não estão aí em casa? Não estão, Franklin? Eu pensava que eles tinham ido com você. Ah, não, essa não, essa não, essa não, essa não, essa não. Mano, procura agora o velho, procura o velho. Ele vai falar pra você onde que tá o Mariexi. Você precisa encontrar ele. Urgente, o Chopp deve estar com ele. Por que que o Mario tá com o Chopp? Franklin, o que que você fez? Eu não fiz nada, ele me ligou ontem e falou que precisava de um cachorro pro ritual. É lógico que eu não deixei ele pegar o Chopp, mas ele pode ter pego forçadamente. Quê? O Mario vai matar o meu cachorro? Não, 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 não. Só por cima do meu cadáver que o Mario vai matar o meu cachorro. Vai só por cima do meu cadáver. Ah, mas credo. Só tem uma pessoa que sabe onde o Mario e XZ pode estar. Uma pessoa. E é o velho com quem o Franklin falou pra eu falar que ele tá aqui. Oi, moço, tudo bem? Oi, senhor, na verdade, né? Tudo bem? Como é que você tá? Se você veio pedir pra mim informações sobre o Mario e XZ, eu não posso te dar. Não, senhor, você não tá entendendo. O Mario e XZ pegou meu cachorro pra fazer um ritual. E se ele quer fazer um ritual, ele vai matar o meu cachorro e os filhotinhos dele. Eu preciso saber onde que tá esse... Esse tampinha! Não é possível. Ele não tá planejando isso. Ritual? Isso é muito maior do que você pensa, moça. Siga a marcação vermelha do seu GPS. Ele fica perto do Forte Zancudo. Marcação vermelha do meu GPS? Eita, pega! Tá, ele realmente tá perto do Forte Zancudo, lá perto do rio. Tá, beleza. Eu vou encontrar esse Mario XZ, você vai ver. Ele vai me devolver meu cachorro e não vai fazer ritual nenhum. Mas credo que vai matar meu cachorro e meus filhotinhos. Justo agora que eu dividi os filhotinhos do Chopp com a cadela da vizinha? Não. O Chopp teve 5 filhotes. Eu só fiquei com 2. Se eu tivesse ficado com 3, mas eu fiquei com 2 e a cadela ficou com 3. Não. Ninguém vai matar meus cachorrinhos. Olha só onde que esse salafrário do Mario XZ mora. Então ele mora aqui, é. Que bom que ele mora aqui. Aonde que tá a entrada dessa casa, gente? Por onde que eu entro nessa casa aqui? Se tem um lago aqui que eu não consigo entrar. Calica, como é que eu entro nesse lugar aqui? Eu vou entrar de carro e tudo, mano. Eu vou entrar destruindo tudo, já que ele tá com o meu cachorro. Quer saber? Eu vou entrar destruindo tudo mesmo. Avo, tá com o meu cachorro, eu entro destruindo tudo. Mas credo. Mario! Mario! Mas não é esquisito? O Mario não tem um carro, não? Ô, de casa! Ô, de casa! A porta tá trancada. Tá, peraí. Então ele não tá em casa. Porque se ele tivesse em casa, possivelmente teria um carro aqui. Como não tem um carro e a porta tá trancada, ele não tá em casa. Sabe o que a gente faz quando a gente não encontra ninguém em casa? Pessoas com quem você quer conversar e não estão em casa? Você esconde seu carro, de preferência numa moita um pouco distante da casa, entendeu? Tipo assim, essa moita aqui, ó. Essa moita aqui tá ótima. Olha só. Perfeita essa moita aqui. Você esconde seu carro, aí você deixa seu carro numa moita que você não vai ficar, porque se encontrarem teu carro, não encontram você, entendeu? É assim a tática. A tática funciona assim. Aí você monta cabana e espera a pessoa chegar em casa, entendeu? É isso que você faz. E agora a gente vai esperar ele chegar em casa. Deixa eu ver se eu acho um buraco aqui. Ah! Ele ali. Shhh. Ele ali, certeza que é ele ali. O que ele tá indo fazer? Ele tá indo mexer onde? Olha ali ele. Ele tá indo mexer onde? Pra onde que ele foi? Ele foi mexer naquele negócio verde ali e sumiu. Não, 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 não.
não, ele não pode sumir, eu tenho que falar com ele. Cadê ele? Cadê ele, Calica? Gente, eu nunca joguei Mario. Eu real não sei. O Mario entra dentro dessa bagaça verde aqui? Como é que funciona isso dentro do jogo? Ele entra dentro desse baú aí verde? Mano, ficou escuro. Já passou um par de tempo, são 9h25 da noite e ele ainda não voltou. Quer saber? Eu vou entrar dentro desse baú aí e sei lá, Deus, pra onde que eu vou ir, mas vamos lá. Ai, oxe, onde que eu tô? Eita, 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 tô me atirando. Sai. Tô me atirando, eu não devia ter entrado naquele buraco. Eu sabia que eu não devia ter entrado no buraco. Eu tô sem arma. Socorro, vai, eu vou morrer. Vem, entra aqui. Se esconde atrás da moita, mulher. Assim, com esse olhômetro eu consigo ver. Luigi? O que o Luigi tá fazendo? Quem tá me atirando? É o Luigi que tá me atirando? Ele tá amaldiçoado. Toma, Luigi. Como assim ele não morre? Vem cá, Luigi, sacana. Vem, quem tá me atirando? Ah, aqui, ó. Aqui tem outro Luigi. Toma, Luigi, sacana. Não. Você não vai me matar, não. Você não vai também me matar, não. Tem mais um de vocês? Tem mais alguém aqui me atingindo. Cadê você? Ah, você tá aí, seu safado. Vamos ver quem acerta melhor? Vamos, é isso? Eu acerto melhor que tu. E ali tem mais um. Vem cá, Luigi, vem. Eu vou ir mais pertinho, não tem problema não, vem, toma. Ai, meu Deus, toma. Pronto. Agora eu vou pegar essa arma aqui, porque essa arma, tua arma aqui é muito legal, entendeu? Dá pra mim. Chegou a hora de eu encontrar o Mario. Ué, o Mario tá ali. Tá, aquele ali é o Mario. Tem que falar com aquele Mario ali. Eu tenho que falar com ele. Mas antes, tchau, último Luigi. E você, Mario, vai ser a sua hora agora, entendeu? Mas eu preciso interrogar ele, eu preciso perguntar pra ele onde tá meu cachorro antes de matar ele. Mario, vem cá, agora eu te encontrei. Não tem mais nenhum Luigi pra te defender. Lalalalala. Ô Mario, o negócio é o seguinte, se você não me falar agora onde tá o meu cachorro, eu vou acertar minha nerf em você, entendeu? Apesar de você tá meio transparente. Mario, fala comigo, Mario. Oxi, isso daqui não é o Mario de verdade? Oxi, isso aqui é uma projeção do Mario, cara. Quem tá me atirando? Tem um fantasma me atirando? Tem alguém aqui embaixo da terra me atirando? Não, sai, eu vou morrer, porque dessa vez eu não consigo saber quem tá me atirando. Eu vou meter o pé daqui, cara, eu não sei pra onde vou, eu não sei o que eu vou fazer, eu não sei onde que tá o chope, eu não sei onde tá o filhote de chope, eu tô lascada demais. Quem tá me ligando a essas horas? Alô? Olá, mana. Quem que é? Eu sou o Mario. Mario, sim. Como que você tem meu número? E onde tá meu cachorro? E onde estão os meus filhotes? Seja bem-vinda ao meu jogo. Você está dentro de uma versão corrompida do GTA. Feita por ninguém menos do que eu. Como é que é? Você fez uma versão corrompida do GTA e eu estou dentro dessa versão? É por isso que você tá transparente? É por isso que os Luigis estavam transparentes? É por isso que tem gente me atirando embaixo da terra? Foi a minha melhor invenção. Você tem que matar todos os meus amigos pra conseguir sair dessa versão. Eu não tô nem aí pra sair dessa versão ou não sair, cara. Eu só quero meu cachorro e os meus filhotes, mano. Eles são meus. Ah, mas não são mesmo. Vai me passar tua localização e tá tete a tete com o meu olho ou não vai? Se você conseguir matar todos os meus amigos, a gente pode conversar. Ele desligou na minha cara. Que safado! Galera, o negócio é o seguinte, fiz alguns testes, eu realmente tô numa versão meio que invertida do GTA, feito pelo Mario XE. Então, eu tenho que pegar todos os amigos dele, literalmente, e eu fiquei sabendo que o Bowser Boss tá aqui agora, nesse lugar aqui. Eu só não sei onde... Ali, olha ali, tá vendo a bolinha vermelha? A bolinha vermelha é ele, só que ele tá se afastando. Por que que ele tá se afastando? Não, preciso de um carro. Vem cá, Bowser Boss. Eu vou pegar tu. Tá por aqui, tá marcando que tá aqui. Você é meu. Tá marcando que ele tá ali na frente. Chegando perto de você. Ué, aqui? Ei, você é o Bowser Boss? É, eu acho que não. Acho que ele não é o Bowser Boss, não. Tá, mas tá marcando que ele tá aqui. Ué, maquidinho. Tá falando que ele tá aqui, só que eu não... Ai, achei você agora, seu safado. Achei você agora. Ei. Ô, mana, não é pra você ficar... Isso, boa. A minha nerf é mais poderosa do que tudo nesse mundo. Mas credo. Você pode ter pego o Luigi, pode ter pego o Bowser, mas duvido que você me pega. Ah, mas eu te pego. Eita, pega, que bola que é aquela? Ah, não. Antes de te me pegar, a minha bola te pega, lógico. Ah, mas não pega mesmo. Pode disparar. Não. Essa bola é mais coisada do que eu pensava. Sai, que não pega. Não pega, não. Aqui, ó. Aqui, ó. A gente sobe aqui. Ai,
que calica, que bola do Jânio. Vai, sobe, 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 sobe. Vamos, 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 vamos. Antes que a bola tenha vida de novo. Sai, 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 sai. Você não vai me pegar, você não consegue. O que é que você está fazendo com a minha bola? Eu não tô fazendo nada, eu tô me autodefendendo, entendeu, seu bundão? Ai. Sai. E agora? Ai, não! Não, não, não! Levanta, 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 mana! Vai, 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 vai! E agora você vai se ver comigo, entendeu? Saca só! Pega essa, seu safado! Acho que até a bola sumiu, chegou a vez da Peach. A gente tem que encontrar a Peach, porque só se a gente encontrar todos os amigos dele, a gente vai conseguir encontrar o Maria XZ de novo e chamar a atenção dele pra conseguir resgatar o Chopp e os filhotes. A Peach tá nessa casa aqui, ó. Eu fiquei sabendo... Ei, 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 que é esse monte de cogumelo aqui? Sai, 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 sai! Monte de cogumelo, sai, sai, sai! Chispa, chispa, eu não tô afim de matar vocês, não! Ai, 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 socorro! Socorro, socorro! Monte de cogumelo do Jânio! Meu Deus do céu! Meu Deus, sai, sai, sai de perto de mim! Opa! Enchei você! Você não vai conseguir o seu cachorro e os seus filhotes de volta! Ah, eu vou conseguir! Eu vou conseguir porque eu vou pegar você, entendeu? Não, você não vai me pegar! Você não consegue me pegar! Ninguém consegue me pegar! Ué, onde que ela tá? Ela tava aqui! Sai, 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 seus marshmallows! Sei lá como é que fala... Cogumelo do caramba, sai! Acho que ela tá lá em cima. Ai! Ela me acertou! Onde que ela tá? Se ela não tá aqui, ela tá onde? Você nunca vai me encontrar! Ah, mas eu vou! Eu vou te encontrar, sim! Eu vou te encontrar porque os meus o meu cachorro e os meus filhotes dependem de eu te encontrar! Meu Deus do céu, que zoiuda! Zoiuda do Jânio que você é! Toma, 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 toma! Sou eu contra você, só Jânia! Vem, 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 vem! Calma aí, tem um monte de marshmallow aqui em cima de mim. Sai, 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 marshmallow. Sai, marshmallow. Meu Deus do céu, alguém faz alguma coisa com esse marshmallow. Toma, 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 sua safada. Sai. Agora sim, acabei com a safada, acabei com todos os marshmallows junto. Meu Deus, todos os marshmallows foram pro Beleléu. Tá, agora chegou a hora da gente acabar com o Wario. Se a gente encontrar o Wario, a gente consegue encontrar o Chopp e os filhotinhos dele com o Mario. Fiquei sabendo que você tá me procurando, mana. Ah, não, essa não, essa não, essa não. Sai, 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 sai. Ele tá com uma... Ai, não, não. Eu vou morrer, eu vou morrer. Ele tá com um tanque de guerra. Ele tá com um tanque virado pra mim. Sai, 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 sai. Ai. Você vai ver, eu tô com uma Nerf, mas a minha Nerf é melhor do que o teu negócio de tanque de guerra, entendeu? Não vai atirar, não? Não vai atirar, não? Eu estou com pena de você. Pena? Por que pena? Porque eu tenho um tanque e você tem uma Nerf. É, mas sabe que a minha Nerf é muito mais poderosa do que o teu tanque. Sabe por quê? Porque a partir do momento que a gente sobe no seu tanque, aí sai, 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 sai. E a gente pega assim. Ui. Sai, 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 sai. Quem tá dirigindo seu tanque, hein? Você nunca vai saber, você nunca vai descobrir. Ah, eu vou. Eu vou descobrir sim. Volta aqui. Volta aqui. Volta aqui. Não, tchauzinho. Você tem medo? É isso que você tem? Você tem medo de sair daí? Ui, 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 ui. Eu vou acabar morrendo, mano, se eu continuar assim. Você tem medo de sair do tanque e não conseguir me... Ai, ai, sai. E não conseguir combater eu, entendeu? Você tem medo? É isso? É isso? É isso? É isso? Tô entrando no tanque. Ha! Toma, seu safado! Toma! Eita! Ele tem um clone dele? Agora sim! Não, por que você saiu, mulher? Entra de volta? Agora quem comanda o tanque sou eu, entendeu? Quem comanda o tanque sou eu. Não, o que você tá fazendo? O que você tá fazendo? Tô comandando o tanque. O que você quer de mim? O que você quer de mim? Eu faço qualquer coisa, só não me mata. Eu quero que você me fale onde tá o Mario, que ele tá com meu cachorro e meus filhotes. Eu te mostro, não me mata. Então me fala agora onde que ele tá. Ele tá ali na casa dele. Agora me deixa em paz. Não vou te deixar não, Wario. Você vai ficar aí dentro junto comigo. Ô, Mario, eu tô a fim de conversar com você, entendeu? Eu quero saber onde que tá o Chopp e os meus filhotes. Tá pronto se você me derrotar. Não, eu não vou te derrotar porque você tá com um Dino bonitinho, entendeu? E eu gosto do Dino bonitinho. Você não vai conseguir me derrotar dentro desse tanque aqui. Tá com medo de mim? Não, não tô com medo de você. Eu só quero saber onde que tá o meu Chopp e os meus filhotes. Eu corro. Mas você vai ter que me dar alguma coisa em troca. O quê? Lealdade. Lealdade? Pro Maria XZ? Exatamente. Você matou todos os meus amigos. Eu matei os seus amigos porque você era só assim que eu ia encontrar o Chopp e os filhotes, seus... E uma casa pra morar. Quê? Levar você pra casa? É assim ou seu cachorro e seus filhotes morrem pra sempre? Eu tive uma ideia. Eu vou fazer de conta que eu vou levar ele pra casa. Mas na verdade eu não vou levar, não. Eu só vou fazer de conta que eu vou levar ele pra casa só pra ele me contar onde que tá o Chopp e os filhotes. E assim que ele me contar, eu vou dar o alvará pro Chopp morder ele. Fechou, Mario. Fechou. Fechou. Me fala onde que tá o Chopp. Tá dentro da minha casa. É agora. É agora. É agora. Qual que é a senha pra entrar na sua casa? Armário. Fechou, gente. É agora. É agora, é agora, é agora, é agora, é agora, é agora, é agora. Sai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vou pegar o Chopp. Vai, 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 vai. Uou! Ah, não,
mano, fala sério. Você tá bem, Chopp? Você tá bem? Ah, mano, fala sério. Eu e meus sonhos malucos. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo gigante. Até o próximo vídeo. Vem, musiquinha. Tô muito feliz de tu chegar até aqui. Se inscreve e deixa teu comentário.